Ele conquista com sua arte o Brasil e diversos países. Além das telas, seu talento percorre as artes gráficas, murais, sapatos, bolsas, camisetas e faz a diferença nos projetos que participa e desenvolve. O artista que escolheu Novo Hamburgo para viver, retrata e recria um novo mundo em suas pinturas vibrantes e multicoloridas. No Autografando dessa semana, você confere por que Mai Bavoso consegue traduzir vida e arte no seu trabalho. Tudo bem, Mai? Obrigada por receber o Autografando aqui no seu ateliê. Imagina, eu que agradeço o interesse de vocês, né? Imagina. Assim, ó, para iniciar aí, eu queria saber quando que tu fez a tua primeira tela? Que idade que tu tinha, Mai? Você sabe que faz tempo, né? Faz tempo? Faz muito tempo. Então é difícil chegar nessa idade, a gente já não se lembra mais também das coisas. Mas desde muito cedo, desde muito cedo. Eu acompanhava, assim, a família da minha mãe tem muita gente ligada à arte, né? Então eu sempre estava olhando desenhos, minha mãe mesmo desenhava, desenha até hoje, desenha legal. Então eu sempre tive essa ligação. E nunca tive dúvida do que eu queria fazer na minha vida. Para mim era isso, eu nasci com o firme propósito, assim, de trabalhar com desenho. Eu não sabia que eu podia ser um artista, ou o que significava ser um artista. Ainda não sei exatamente o que significa, né? Mas eu nasci nisso. Eu não teve aquele momento de eu fazer uma opção na minha vida. Foi gradual, foi acontecendo. Acontecendo. Sempre trabalhei com desenho. Na escola eu já trocava os trabalhos de matemática por um desenho ou outro com os amigos. Sabe, sempre fazia aquela barganha. Então assim, sempre trabalhei com isso, E como que tu chegou a Novo Hamburgo? Porque tu não és de Novo Hamburgo, né? Como que foi essa trajetória até aqui? né? Olha, hoje eu posso dizer que eu sou de Novo Hamburgo. Sim, não. Eu sempre digo que a gente é do lugar que adota a gente, né? É que nem mãe e pai. Mas eu sou do interior de São Paulo. Eu sou de Jundiaí, que fica coladinho com a capital, mas com toda a característica de interior. Entende? É uma cidade hoje está com quase 700 mil habitantes. E o trabalho estava indo legal lá. A adolescência toda eu trabalhei muito. Comecei fazendo trabalhos de para carnaval, decoração para clube. Então eu usava meu desenho nesse tipo de coisa. Fazia muito letreiro, então eu ficava em campo de futebol, passava um mês, 2 meses almoçando, jantando com os jogadores e fazendo aqueles letreiros. Beba Coca-Cola, Turbaína e aquela coisa toda que ficava em volta dos estádios. Na época, Sica, eu me lembro quantas vezes eu escrevi: se a marca é Sica, bons produtos indica, né? E aí, um dia eu conheci um cara, eu estava fazendo um trabalho numa cidade do interior de São Paulo, estava lá em Santa Bárbara do Oeste, Americana, por aquele lado. Conheci um cara que ia estudar na Unicinos e acabou vindo para cá e falou: pô, vamos conhecer o Sul. Eu já conheci o Nordeste, o Paulista tem muito disso, assim, a gente, essa coisa do bandeirante, né? Sair para Você vai e conhece outros lugares e sempre volta para São Paulo. São Paulo era o porto, até ter conhecido o Rio Grande do Sul. Aí quando eu vim para cá, eu olhei em volta, não sei te explicar. Novo Hamburgo foi uma cidade que me puxou muito desde o início, entende? Não sei, é a minha casa hoje, né? Então, qual a tua ligação ainda com Jundiaí? Tu volta pra lá? Tu tem contato ainda? Como que é? Volto, tenho toda a minha família lá, meus irmãos, meu pai, minha mãe, e tenho meu ateliê lá. Então tem todo um trabalho feito em Jundiaí e região. Eu trabalho muito em São Paulo. Pouco divulgo aqui até o que faço lá, mas tenho muita coisa, muito trabalho em andamento. Tenho trabalho desde o do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, lá no INPE. São José dos Campos é uma cidade muito forte para mim. Campos do Jordão, trabalho com os festivais de inverno. Então tem muita coisa que eu faço lá, mas não divulgo aqui. Eu acho que uma Sim, hora dessas ligam as entendi. pontas, né? E mas tu tem assim, é periódico o teu tempo que tu vai para lá? Como que é isso? Você ser artista plástico, ser artista também é uma coisa que desaparece da tua vida. Você vai para onde te chamam, né? Eu sempre brinco, depois que eu termino uma encomenda, eu digo: tô desempregado de novo. Então as pessoas me ligam, ou trabalho que nem agora, tem a rede municipal lá em Jundiaí, está trabalhando com meus quadros. Então eu subo, Sim. falo com a molecada. Às vezes eu vou só para falar com a molecada de uma vila, entende? Outras vezes eu vou para fazer um trabalho legal, e que também é legal trabalhar com a vila, eu digo assim, de sustento, né?
porque eu vivo exclusivamente disso. Esses dias foi muito, muito show. No final do ano passado, eu recebo um convite lá de Jundiaí para receber um prêmio. Pô, mas que prêmio? Era um prêmio por trabalho com uma molecada. Toda a rede municipal trabalhou com o meu trabalho. Então, o Ziraldo estava entregando um prêmio e eu não podia receber o tal do prêmio com o Ziraldo. Aliás, eu fui e ele não foi. Quando eu voltei para cá, ele foi. Aí a minha Desenrola. mãe foi receber o prêmio para mim, foi muito show até. Então, hoje eu estou vivendo um momento, tanto lá quanto aqui, de colher alguns frutos. Eu não sei exatamente quais os frutos desse trabalho, porque a vida inteira eu quero cada vez mais, eu acho que tem muito mais a dizer do que eu falei, né? Mas eu estou num momento assim de mais maturidade no trabalho. Você vê, são quase 30 anos de trabalho, eu estou fazendo 45 esse ano. Então tem um momento que você começa a ver aquele sonhado momento de talvez um reconhecimento. Não sei se é isso o fim da história, mas que tá bom, tá muito bom trabalhar ultimamente. E como que é essa relação aí com as escolas, né? Tu atua em escolas aí. Como que tu vê a relação da arte? Até que ponto que a arte consegue, que as escolas conseguem incentivar a arte? Como que é o teu incentivo para essas crianças aí? Para produção. Bom, primeiro eu acho que professor, principalmente na rede pública, hoje no país, é herói. É o profissional que a gente deve ter um olhar especial para eles, porque as famílias, sim, isso é mais desabafo mesmo, mas é verdade, as famílias meio que desestruturadas, a criançada vai para a escola e tem que receber educação, tem que receber um monte de coisa que não é obrigação do professor. Então as escolas acabaram ficando com um peso muito grande. E o que a gente tem de incentivo do governo para a educação, para a cultura, para a saúde, é isso que você já sabe. Para a segurança, é tudo balela. Entende? Sobra dinheiro para um milhão de coisas, inclusive para cair no bolso deles. Agora, para o que precisa no país, o interesse é esse. O sistema é feito para funcionar assim. Eu não me iludo mais com o Brasil vai mudar coisa nenhuma. O sistema é feito para funcionar dessa maneira e funciona muito bem para eles. Então, o que que sobra principalmente para a rede de ensino, para essa gente que está tentando formar um país um pouco melhor, essa gente que trabalha, muito pouco. Então você vai para as escolas, às vezes umas escolas do interior ou de periferia, você vê os professores fazendo das tripas coração para poder dar algo mais para alguém que não está nem muito a fim de ouvir. Então eu já acho que são os heróis. Eu como artista, poxa, eu tenho uma vida que eu sempre sonhei, né? Eu não preciso de muito para viver, então o que eu tenho me basta. O que que acaba acontecendo? Eu me sinto meio que na obrigação, entende? Porque eu comecei também, eu me dei conta que podia ser um artista com um artista que entrou na minha sala de aula, mostrou uma tela e falou: eu vivo disso aqui, entende? Até então eu fazia porque era minha obrigação, eu sempre imaginei desenhar, mas o que eu iria Teve um fazer com isso, estímulo. né? Então eu faço isso nas escolas. Eu trabalho com escolas particulares quando eles me